Meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando um passo a passo de como fazer duas lembrancinhas para o tema de batizado. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo, sem mais delongas, vale para o passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê! Pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho de hoje aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, os meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram, né? Eu já tenho aqui no canal várias ideias, né, de reciclando CD, e também tenho outra ideia também de lembrancinha para batizado. Eu vou estar deixando para vocês tudo na descrição do vídeo. Pessoal, me perdoe a minha voz linda, é porque tá bravo aqui, né? Essa virose aí doida me pegou, né? Me pegou firme. Graças a Deus agora eu já tô bem melhor, né? Então, vamos logo começar o nosso trabalhinho? Vou vir utilizando minha amiga cola instantânea. Pessoal, aqui eu vou estar fazendo um centro de mesa para batizado e um porta-bombom, né? Aqui, ó, eu já encapei a metade de um CD, né? Eu optei fazer desse jeitinho aqui. Eu já fiz também essa base aqui em outros trabalhinhos, né? Que eu resolvi estar trazendo aqui também, porque eu acho que fica lindo. Vou vir aqui, ó, fazendo a colagem na parte de trás. Ó, vou vir encapando aqui o nosso CD. A corzinha é opcional, né? Como aqui eu resolvi fazer de menino, eu resolvi estar utilizando o azulzinho. Ó, base pronta, nossas rosinhas. Eu já tenho um vídeo aqui onde eu ensino a fazer essas rosinhas. Eu vou estar deixando para vocês também na descrição do vídeo, né? E, pessoal, nossa base aqui já está pronta. Eu vou vir fazendo a montagem aqui do nosso bonequinho. Eu já fiz o rostinho dele, ó. O rostinho dele é bem simplesinho. Eu já tenho um vídeo aqui também. Eu fiz com a caneta permanente de ponta fina, depois vim pintando e fiz o blush aqui, né? Deu uma corzinha aqui. Vou vir colando o cabelinho dele. O corpinho, a nuvem, passar um pouquinho de cola aqui, ó, e vou vir colando a nuvenzinha na frente, ó, o corpinho, e agora eu vou vir colando a cabecinha aqui, ó. Vou vir colando também a mãozinha. E agora eu vou vir colando a auréola, né? Auréola. A auréola. Vou vir colando aqui também. E agora eu vou vir colando também a asinha dele aqui, ó. Vou colar a asinha dele aqui na parte de trás. Centralizar aqui e vou vir colando. Levantar um pouquinho aqui. Ó, só vim colando aqui a asinha. Centraliza direitinho. Ó, como é que tá ficando. Agora, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou... Presta esse CV aí na cor azul. Para dar um acabamento, que é nossa anjinho, né? Nosso anjinho ficou desse jeito, assim, colado parte por parte. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar meu EVA aqui na cor azul. Pessoal, hoje tá difícil de gravar. Me perdoe o barulho da rua. Ó, eu vim passando um colo aqui. Um volta em volta. E vou colar aqui, ó. É um meio de acabamento da minha peça. Ó, aí o que que eu vou fazer? Eu vou vir com essa minha tesoura aqui, ó, essa tesourinha aqui de corte diferente, né, escalope, e vou vir cortando aqui, deixando uma pequena margem, né, só que aí eu vou dar uma pausa e já volto com essa partezinha aqui adiantada. Ó, pessoal, aqui, ó, já deu o acabamento pra tesoura, né, ó, como é que ficou atrás, ó, como é que ficou na frente.
Agora, né, eu cortei essa tira aqui, eu vou vir com o meu corta-balão, né? Eu gosto bastante de dar uma lixadinha aqui nele, né? Só que a gente lixa quando a gente acha a nossa lixa, né? Aqui, tá vendo a minha lixa? Aonde? Aqui, achei. O negócio tá na nossa frente. Eu gosto de dar uma lixadinha aqui, né? Eu acho que é melhor pra poder fazer a colagem, né? Mas isso daqui é opcional. Quem quiser fazer, pode estar fazendo. Eu cortei essa tirinha aqui, ó. E vou vir dando acabamento aqui. O que eu vou fazer? Eu vou vir com a minha tesoura. Eu vou tirar um pedacinho aqui na parte da frente pra poder dar esse acabamento aqui. Isso aqui também é opcional, tá, pessoal? Quem não tiver tesoura, não tem necessidade, não. Como essa tesoura foi mais uma da conquista, né? Mais uma coisinha que eu queria muito contar. Então, já que eu tenho, por que não usar? Ó, ó como é que ficou. Agora eu vou vir fazendo o quê? Vou passar um pouquinho de cola aqui, na pontinha. E vou vir girando aqui, pessoal. Nosso porta-balão. Ó. Você passa um pouquinho de cola. Eu não sei se eu vou utilizar essa tirinha toda, mas com certeza não. Não preciso utilizar ela toda, não. Eu acho que aqui pra mim já tá bom. Falar pra vocês a altura que eu deixei. Ó, passei a cola aqui. Vou aguardar a cola secar. A altura aqui, pessoal, ficou de 4 centímetros. E o comprimento depende muito do da grossura que você vai querer aqui. Eu acho que aqui pra mim tá bom. Aqui deve ter o que? Uns 15 centímetros mais ou menos. Ou até menos. Vou vir aqui e vou tirar o excesso. Ó, tirei o excesso. Essa partezinha aqui, a emenda, vai ficar para a frente, tá, pessoal? Aí na casa de vocês, vocês aguardem a cola secar. Isso daqui acaba com o nosso corte da nossa tesoura. O que que eu vou fazer aqui? No nosso CDzinho, eu vou vir aqui, ó, colando aqui na parte do meio. Vou passar a cola aqui, na parte de baixo. Apertei aqui no meio e vou vir colando. O que que eu vou fazer? Aqui eu vou vir agora utilizando as minhas rosinhas, né? Quem me acompanha aqui sabe, já viu outros trabalhinhos meus que eu utilizei essa mesma base aqui, né? Ó, vou passar um pouquinho de cola aqui nas folhinhas e vou vir colando aqui, ó, nas nossas rosinhas. O que que eu fiz? Ó, colei duas folhinhas, né? Vou tá colando assim aqui, ó. Por quê? Porque eu vou vir tampando essa emenda que ficou aqui, ó. Ó, você colando assim, a folhinha tampa a emenda. Vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. Ó, a folhinha pra cima, vai vir colando a emenda. Ó, aí você não vê mais a emenda, ó. O acabamento fica perfeitinho, né? E vou vir colando as outras. Essa folhinha, pessoal, ela já tá sombreada. Eu utilizei o giz pastel. E pra fazer esse acabamento aí na parte do meio... Ó, não sei se vocês conseguem ver aí. Eu vim fazendo um risco com um palito de churrasco e depois eu passei o giz pastel. É o mesmo procedimento que eu utilizo aqui em quase todos os trabalhinhos aqui do canal, né? Como é uma lembrancinha aqui pra batizado, né? Então eu achei que ficaria bonito desse jeitinho também, porque é um trabalhinho mesmo, né? Como aqui é pra menino, se vocês não quiserem estar, né, tá utilizando a rosinha, vocês podem estar fazendo aí do jeitinho que vocês quiserem. Eu optei em colar a rosinha porque eu acho que fica bem bonito. Mas a criatividade vai de cada um. Ó, colar aqui. A nossa base ficou pronta. Olha que gracinha, pessoal. Olha a nossa base. Agora eu vou vir aqui, ó, colando o nosso anjinho. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Se vocês quiserem também dar mais uma lixadinha. Vou vir colando ele aqui. Aí vocês colam. Ó, encostei. Agora é só aguardar um pouquinho para a cola secar.
Olha que gracinha, pessoal. Olha que gracinha. Aí você escolhe, né, se você quiser essa partezinha branca pra frente ou se você quiser a partezinha azul pra frente. Mas olha, que gracinha que ficou. Agora eu vou deixar ela aqui de lado e vou vir fazendo a montagem aqui da nossa segunda lembrancinha, né? Aqui, pessoal, vai ser um porta-bombom, como eu falei. A medida dessas peças aqui vai estar no molde. Eu utilizei aqui meus gabaritos, né, que eu tenho aqui em casa de MDF. Colhei essa partezinha aqui, vou vir colando agora aqui o mesmo molde do rostinho que eu vou estar utilizando aqui. A corzinha também do cabelinho da criancinha é opcional, né? Aqui eu utilizei ele moreninho. Vou vir aqui, ó, com essa partezinha do bombom e vou vir passando cola aqui, ó, e vou vir unindo uma pontinha na outra. Já tenho várias ideias também de porta-bombom aqui também no canal, pessoal. Ó, mãozinha. Certifica que o dedinho, né, o polegar, né, tá pra cima, né, direitinho, ó, no lugarzinho certinho. E agora eu vou vir fazendo o quê? Vou colar também a asinha, né, a asinha, não sei, vou colar assim. Vou deixar a asa pra colar por último. Vou primeiro colar aqui o roxinho. Vou colar aqui o roxinho. A parte da auréola. Essa auréola. Parte aí. Essa partezinha aí, ó, que a pessoa aqui não sabe nem pronunciar. Ó, como é que tá ficando. Vou colar também o pezinho dele aqui. Centralizando aqui na parte do porta-bombom. Vou passar um pouquinho de cola na parte de baixo. Vou centralizar aqui. Ó, aguardo um pouquinho pra cola secar. E agora só falta colarzinho. Eu não tenho um porta-bombom aqui, mas aí na foto de capa vocês vão estar vendo direitinho como é que ficou. Agora é só vim colando a asinha. Deixa eu ver aqui aonde que eu colo. Utilizando materiais reciclados. A Rosinha acabou de sair aqui, ó. Da parte de trás. Ó, vou passar a cola aqui e vou vir colando a Rosinha de novo. É que o tempo aqui também não tá lá essas coisas não. Tá chovendo, né? Aí já viu, né? A cola não está colando direito. Mas olha que gracinha que ficou, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei fazer o trabalhinho, né? Olha que gracinha. Duas lembrancinhas, né? Dois mimos aí pra você tá dando aí um batizado do seu filho. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família, me ajuda aí a bater minha meta de 5 mil inscritos no canal, né? Deixa nos comentários o que vocês acharam, que o comentário de vocês é muito importante aqui com o engajamento também do nosso vídeo. E é isso, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!